Aí. Fala aí pessoal, beleza? Eu sou o Picaleninho, aqui estamos aqui com o Paulo no Minecraft. Fala aí, Paulo. Ótimo. Tá. Paulo, fala alguma coisa aí. Eu tô falando com ele no Discord. Fala aí, Paulo, pelo amor de Deus. Sua net caiu de novo? Peraí. Sua net caiu? Oh, a net caiu? Calma aí, já volto. Aí, ó. Aí, falou. Agora. Aí, boa, então, Maria. A gente vai no Murder Mystery, né? Vamos lá. Murder Mystery. Já vamos no Murder Mystery, todo sempre. Tomara que não grava muito, velho. Porque quando eu gravo, grava pra caralho. Cadê você aqui no Murder? Aí, vamos aqui, ó. Vem cá. Não, espera aí. Vamos nesse amarelinho. Rápido, clica. Porque ele vai estar começando. Não. Amarelinho. Eu sou inocente. Cadê você? Eu não tenho nada. Amarelo. Tá. Cadê você? Oh, meu Deus. Eu já vi o Murder. Socorro, velho. Que viado. Não, não, não. Pronto, é mesmo que eu. Ai. Caraca, eu morri. Tá. Difícil. Eu fico dando pau. Galera, eu voltei porque o cara ainda entrou no servidor errado, né? Então bora lá, gente, tá. Vamos em um verde. Esse aqui, ó. Esse daqui, ó, entra aí. Não, não, calma aí, não entra. Eu vou entrar, deixa eu encontrar um. Aqui, ó. Deixa amarelinho. Clica. Rápido. A gente vai começar, gente. Entrei. Calma aí. Entrei. O quê? Eu também. Eu sou detetive. Cadê o Murder? Eu nem tô querendo ser detetive, pelo menos, né? Porque o detetive é chato pra caramba ali. Ok. Sai daqui. Pronto, matei um aleatório aqui porque eu não quero ser bosta, né? O gato é tipo... Meu, que droga, velho! Opa, aqui o arco aqui, meu! Aqui o arco, velho! Tá aqui, ó! Vem cá, cadê você? Olha... Oh, cadê você, velho? Perdeu, velho! Perdeu o Wi-Fi de novo, mano! Tenta... Vamos sair! Clica... T/... Murder... Leave. Você já sabe sair. É. Eu quero tentar morrer, velho. Cadê você, véio? Agora é só esperar o cara aqui, né, gente? O cara morrer porque ele não sabe dar uma saidinha, né? Eu não sei. Você morreu? Eu vou dar uma pausa até ele voltar, né, viu, galera? Voltamos, galera. O bicho aí, ele demorou uns anos aí. Vem cá. Ah, mano, o Wi-Fi caiu de novo, velho. Vamos em um verde, aí. Nesse aí que tá na sua frente. Aqui, ó. Esse aqui. Entra aí. Eu vou entrar depois. Vem, entra aí. Entrou. Começou. Tô entrando. Vai entrar no mundo. Cadê o tu? Ô, não tá aí. E aí, cara, beleza? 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 Não, ainda não começou não. Eu sou inocente. Eu sou inocente. Cadê você? Eu sou inocente. Deixa eu te procurar. Oxi! Que vagabundo! Eu morri. Eu era o Murder. E esse cara descobriu. Ah, mano, isso é uma sacanagem, velho. Eu era. O cara, tipo, ai meu Deus, eu sou Murder. Eu nem peguei espada ainda, nem guardei. O cara me matou. Ai, o meu Minecraft saiu. O meu Minecraft travou. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo lixo, né?
Pronto, é isso, tchau. E ele perdeu a conexão.